Gonzaga morreu, nem a sanfona dele desapareceu. Podcast Viva o Rei, todas as terças-feiras a partir das 7 da manhã, nas plataformas Anchor, Spotify e Amazon Music. Essa aqui é a história. Balai, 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 oi, me pegue, senão eu caio. Olá, amigos ouvintes, sejam bem-vindos à edição 26 do podcast Viva o Rei. Eu sou Carlos Henrique e juntos vamos começar nossa rápida viagem de hoje na vida e obra do rei do Baião Luiz Gonzaga e de seus parceiros e seguidores. Balai do Veremundo, oi, tem as manhas do autor. Uma linhagem real de estrelas. Os DNAs de Januário, Santana e Luiz Gonzaga renderam excelentes frutos artísticos ao longo do tempo. Pra você dançar balaio, tem que ficar balançando. Chegamos à edição 26 e nela vamos conhecer um pouco da história artística da família do Rei do Baião. Um dom que começou com o patriarca Januário, cuja linhagem segue até os dias atuais com os descendentes de Gonzagão. Balai, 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 oi, me pegue, senão eu caio. A família de Luiz Gonzaga tinha tudo para ser mais uma anônima dentre tantas outras do sertão do Brasil que teriam passado por esse chão. Entretanto, o dom musical sempre esteve presente em boa parte dela ao longo do tempo e tudo começou após a chegada de Januário em Exu. Em 1909, o patriarca dos Gonzagas chegou ao pé da Serra do Araripe, às margens do rio Brígida, fixando moradia na fazenda Caiçara de propriedade de Walter Martiniano de Alencar Araripe, o barão de Exu. Foi trabalhar na agricultura, mas nesta época Januário já era conhecido como exímio puxador de fole de 8 baixos na região. No mesmo ano, Januário casou-se com Ana Batista de Jesus, a Santana, com quem teve 9 filhos. Dividia suas atividades entre a plantação da fazenda, os bailes que animava com seu fole e a oficina de concerto e afinação de sanfonas que mantinha em sua casa. Os filhos foram nascendo nesta ordem: João, que era conhecido como Joca, Luiz Gonzaga, Efigênia, a Geni, Severino Januário, José Januário, o Zé Gonzaga, Raimunda, conhecida como Muniz, Francisca, que era Chiquinha Gonzaga, Socorro e Aloísio. E assim, a começar pelo Velho Lua, estava formada a família real de estrelas que iria mudar para sempre o jeito de se fazer música na história brasileira. Pra dar viva Veremundo, inventor desse balaio. Até pela questão de ser o segundo filho do casal Januário e Santana, Luiz Gonzaga foi o primeiro a se interessar mesmo pela música, já que o primogênito Joca não tinha tanta atenção por este ofício. O garoto Luiz, desde novo, já observava seu pai tocando os pés de bode em casa ou consertando-os, pois, como já dissemos, ainda afinava e consertava os instrumentos em uma pequena oficina de sua casa na fazenda Caiçara. A partir dos 8 anos, Gonzaga já acompanhava Januário em alguns bailes pela região, apesar da contrariedade da mãe Santana. Chegava até a ajudá-lo nas tocatas para que o pai descansasse um pouco. A partir daí, começou a ser reconhecido na localidade como mais um bom sanfoneiro. E o resto da história, a gente já sabe como terminou. Tem as manhas do autor. Vamos então conhecer um pouco da história da família real estrelar de Luiz Gonzaga. José Januário dos Santos nasceu em 25 de setembro de 1888, na cidade de Floresta, em Pernambuco, cidade banhada pelo rio Pajeú e pelo Riacho do Navio, tão decantado por Luiz Gonzaga na música homônima de sua autoria e de Zé Dantas. Não se sabe como e quando Januário aprendeu a tocar fole, mas a sua fama já percorria aqueles rincões na época. Além do trabalho na roça, o patriarca, como também já citado nesta edição do podcast Viva o Rei, mantinha uma pequena oficina para afinação e conserto dos instrumentos e tocava nos bailes da região. Com o passar do tempo e o sucesso de Luiz Gonzaga, em 1949, Januário e sua família rumaram para o Rio de Janeiro. Lá juntaram-se ao sanfoneiro famoso e formaram o grupo Os Sete Gonzagas, formado pelo próprio Januário, os irmãos Luiz, Severino, Zé, Chiquinha, Socorro e Aloísio no início dos anos 50. Januário apresentou-se com o Rei do Baião por todo o Brasil até 1960, quando decidiu regressar de vez para seu Exu após o falecimento de Santana naquele mesmo ano. Na obra de Luiz Gonzaga, o sanfoneiro de 8 baixos ainda tem uma música registrada sob sua autoria,
Januário Vai Tocar, de 1952, em que ele mesmo, como diz o título, é quem toca o fole. Falemos agora rapidamente da trajetória de Severino Januário dos Santos, nascido em Exu a 4 de outubro de 1918, o quarto na ordem. Como já comentado, assim como o irmão Luiz Gonzaga, mostrou interesse desde garoto pela música e também acompanhava seu pai nos bailes pela região. Com o passar dos anos, Severino virou um especialista no fole de 8 baixos e levou esse dom para o Rio de Janeiro em 1949, onde estava o irmão, para começar a trilhar o seu sucesso. Na cidade grande, teve um empurrãozinho de Gonzagão e começou a tocar em pequenas casas de shows. Logo ganhou o nome e passou a se apresentar nas rádios cariocas. Depois de fazer parte do grupo Os Sete Gonzagas, Severino Januário gravou seu primeiro disco em 1955 pela gravadora Sinter, com a música Cachorro do Mar, de sua autoria e de Luiz Gonzaga. Como curiosidade, Severino foi o único da família a não utilizar o nome Gonzaga, preferindo continuar com seu nome de batismo na carreira musical. Além disso, era o único dos 4 irmãos que trilharam o caminho artístico que não cantava, só tocava. Em 1957, gravou um de seus grandes sucessos, Polca Fogueteira, tradicional música junina também da dupla Gonzaga-Severino. Esta canção que você ouve ao fundo, Chachadinho das Alagoas, de sua autoria do ano de 1956, foi outra que teve grande êxito no seu genial repertório. Luiz Gonzaga não morreu. Zé Gonzaga, o Rei da Alegria, foi o quarto da dinastia Gonzaga a enveredar na carreira musical. Assim como todos os irmãos mais velhos, dividia as lidas diárias do sertão nordestino com interesse pela música, vendo o trabalho do pai Januário. José Januário dos Santos nasceu em 15 de janeiro de 1921, também no pé da Serra do Araripe. Era reconhecido pelo próprio Luiz Gonzaga como o melhor sanfoneiro da família, depois do pai, obviamente. Também era apontado como o mais irrequieto, irreverente e brincalhão da família, chegando até a chatear Gonzagão em alguns momentos com esse seu modo de ser. Zé Gonzaga chegou ao Rio de Janeiro no início dos anos 40 para trabalhar com o irmão famoso, e daí, assim como Severino, ganhou um bom impulso na carreira, inclusive também integrando o grupo Os Sete Gonzagas no início dos anos 50. O Rei da Alegria fez turnês no Brasil e no exterior, participou de filmes e gravou diversas músicas de sucesso como o Disco Voador, de José Gonçalves e Abelardo Barbosa, o Chacrinha, de 1950, Baile da Tartaruga, de Jaime Florencio, Osmar Safet e Augusto Mesquita, do ano de 1963, entre muitas outras. Inclusive, a abertura do podcast Viva o Rei é com a música homônima, de autoria do próprio Zé Gonzaga, do ano de 1951, em homenagem ao irmão que sofrera um grave acidente de carro neste mesmo ano. Esta história você pode conferir na edição de número 17. Luiz Gonzaga não morreu, nem a sanfona dele desapareceu. Na fogueira de São João eu quero brincar. Por fim, Francisca Januária dos Santos, a Chiquinha Gonzaga, natural também de Exu, na data de 11 de dezembro de 1925. O histórico da juventude é praticamente o mesmo dos irmãos mais velhos, só que numa época de uma sociedade extremamente machista, seus pais não permitiriam que a filha fosse tocadora de fole. Porém, astuta, aprendeu sozinha na ausência dos pais e o tempo lhe deu a oportunidade de tornar seu talento público. Também partiu com os familiares em 1949 para se encontrar com Luiz Gonzaga, e lá seguiu sua carreira com auxílio luxuoso do Rei do Baião. Foi mais uma a integrar o grupo Os Sete Gonzagas, com o pai e os irmãos no início da década de 50. Depois, em carreira solo, compôs e gravou sucessos como Balanço no Mar, de sua autoria em 1973, os duetos com o irmão Luiz em Fogueira de São João, de Gonzagão e Carmelina, de 1962, Pra Onde Tu Vai Luiz, de Luiz Gonzaga e Zé Dantas, de 1952, entre outras. Chiquinha era uma exímia sanfoneira de 8 baixos, deixando um rico legado cultural e uma legião de admiradores, dentre eles Gilberto Gil, que chegou a gravar junto com Chiquinha. Ainda tiveram Socorro e Aloísio, que apenas enveredaram na música durante a existência do grupo Os Sete Gonzagas, mas que depois seguiram suas vidas longe dos microfones. Mas a linhagem dos Gonzagas não se resumiu apenas a Januário e seus filhos.
O sangue era forte, tanto que vários descendentes seguiram os caminhos do avô, dos pais e tios, como o genial Gonzaguinha, filho de Gonzagão, e seus filhos Daniel Gonzaga, Fernanda Gonzaga e Amora Pera, e o sanfoneiro Joquinha Gonzaga, filho de Muniz, que também está na estrada da música, levando o gene e o dom da família real estrelar da música para a frente. Mas inventou uma dança que o Salgueiro com seu nome bateu. Atenção, pessoal, Januário vai tocar! Vou lavar Vai lavar a égua, né? Não adianta. Vamos acabar com a lambança que eu vou tirar a cota e quem não pagar não dança. Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Lá na taboca, no baixinho, no granito, quando um caba dá um grito, Januário vai tocar! acaba a feira, acaba a chuva, acaba tudo, Jantar vai do carrancudo, tira a cota pra dançar. Lá na taboca, no baixinho, no granito, quando o caba dá um grito, Januário vai tocar. Acaba a feira, acaba a jogo, acaba tudo, Jantar vai do carrancudo, tira a cota pra dançar. Ei, seu macho abençoado! Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Lá na taboca, no baixinho, no granito, quando um caba dá um grito, Januário vai tocar! acaba a feira, acaba a jogo, acaba tudo, Zé Carvalho do carrancudo, tira a cota pra dançar. Lá na taboca, no baixinho, no granito, quando um caba dá um grito, Januário vai tocar. Acaba a feira, acaba a jogo, acaba tudo, Zé Carvalho do carrancudo, tira a cota pra dançar. Ei, baixo abençoado! Imagina se meu pai fizesse 4 dedos, hein? Fazia até roda! Não é besta, sujeito. Lá no sertão tem rote, lá dentro é Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, do tempo que eu tocava na beira do riacho. Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade te acha ruim, mas eu não acho. Você ouviu Januário vai tocar, composição de José Januário dos Santos de 1952, interpretada pelo grupo Os Sete Gonzagas. Com pesquisa, produção, locução e edição de Carlos Henrique, este foi o podcast Viva o Rei. Uma rápida viagem semanal na vida e obra do rei do Baião Luiz Gonzaga e de seus parceiros e seguidores. Todas as terças-feiras, a partir de 7 da manhã, nas plataformas Anchor, Spotify e Amazon Music. Siga o programa Viva o Rei no Instagram, @programa Viva o Rei. Não deixe de se inscrever, compartilhar e ativar o sininho no nosso canal no YouTube, Programa Viva o Rei. Obrigado a todos e até a próxima edição do podcast Viva o Rei! Tchau, tchau! Ai, ai, sanfona de oito baixo, a cidade dessa rima eu não acho.